で。Gotta go, baby. Okay, care. Tem calor vindo das rachaduras embaixo d'água, mas tá congelando aqui em cima. Consigo sentir. Ele tá me chamando. Devemos estar perto. Os Jedi não pegam um cristal qualquer. Ele te escolhe. É, que nem você. Mandou bem. Só um pequeno tremor. Tá tudo bem. Espero que aguente. Descobriu o quê? Foi por pouco. O chamado tá ficando mais forte. Vamos correr. Parece que tô cercado por fantasmas. Não. Eu não tô bem. É difícil estar aqui. Valeu, amigão. São eles. Como nos encontraram aqui? Estamos com problemas. Tem droides sonda nas cavernas. Não podem ter colocado um rastreador em nós.
Mas eu teria dito mesmo sobre a Trilha invadir seu comunicador. Gris e eu vamos vasculhar a Mantis. Valeu. Volto assim que conseguir o meu cristal. Você está vulnerável aí fora. Não vai se arriscar à toa. Pela última vez. Ele estava indo para as cavernas. Ele gritou, mas não o achei. É isso. Tô vendo ele brilhar.
coisa aí dentro. É por ali. Eu sinto. Estamos quase saindo. Eu prometo. Bebê, não chega mais perto. Bebê! Ah! Confia em mim. O fracasso não é o fim, meu amigo. Tá, amigão. Chegou a hora. Esta pode ser a última vez que me vê. Posso sentir que a ruína da Ordem Jedi já se aproxima. Não. O fracasso não é o fim. É uma parte necessária do caminho. A esperança sempre sobrevive naqueles que continuam a lutar. Como você, Bedeum.
Eu sei que encontrará alguém tão corajoso e tão persistente quanto você. E você vai ajudá-lo, como me ajudou. Mas sua memória será totalmente perdida. Tem certeza que quer isso? Iniciando criptografia de memória. Só através de uma relação de confiança, suas memórias serão restauradas. Acredito em você. Como sempre fiz. E acredito em quem você escolher para o meu lugar. Adeus, velho amigo. Suas memórias. Você arriscou elas por mim? Eu também acredito em você. Tem razão. Ainda tenho uma chance. Sempre tenho uma chance. Vambora. Atenção, Padawan. Você não escolhe o cristal. Ele te escolhe.